vídeo dessa semana é o vídeo mais esperado, porque como vocês sabem, essa foi a semana da Ré Brasil. Então eu trouxe muitas novidades para vocês. Quer saber tudo que eu trouxe? Então vem comigo. Bom, vamos começar por esse batom maravilhoso que eu já estou usando, que é Puro Cacau, da Dylos, a nova linha. A nova linha que se chama Nude, cada um tem o seu. Então são várias tonalidades e eu escolhi esse pra mim. E o lançamento da linha de esmalte também, que é da linha Atrás do Arco-Íris. Eu escolhi esse aqui, que é esse azulzinho bebê maravilhoso. Então é isso, gente. Da Dylos eu recebi esses dois produtinhos maravilhosos. Agora tem uma outra empresa que eu já comprei desde o ano passado e eu gostei muito, que é da linha 55. E eles têm esses minis frasquinhos de esmalte que dá em torno de uma unha média, 5 vezes. A minha, como tá enorme, dá em torno de umas 3. Mas é muito bom, porque você consegue variar bastante. Ele custa metade do preço dos esmaltes do tamanho normal. E eu recebi deles algumas cores. O legal deles é que os esmaltes deles têm nome de mulheres. Esse aqui é o Ana. Ele é um roxinho super lindo. Esse outro rosinha é a Sônia. Essa corzinha aqui mais terra, ferrugem, é a Neia. Achei muito interessante esse negócio de colocar os nomes. Este aqui é um vermelho mais vinho, é o Márcia. Este cinza que eu fiquei apaixonada, chama Nilba. Lindo demais, gente. E o último é esse rosinha bebê. É a Leila. Então eles estão lançando essa coleção com 27 cores, que chama Coleção Divinas. São minis e esmaltes da 55. Outro produtinho que eu recebi também foi da Le Charme, né? Dessa marca que eu gosto muito. Da Le Charme eu recebi as amostrinhas, que é... Esse lançamento daqui foi do ano passado, não é de agora, que é o Gold. Recebi também a máscara hidratante choque térmico. E muitos, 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 muitos para eu testar, porque eu já vi bastante gente falando, então eu quis pegar bastante. Foi o Branco como a Neve. Peguei vários sachezinhos desse aqui. E como eu gosto do platinado e às vezes mais acinzentado, esse daqui, o prata. Eles são muito bons, deixam a cor muito bacana no cabelo. Além desses produtinhos que eu recebi da 55 para fazer resenha, eles também têm outros produtos na linha de maquiagem, como sombra em pó. Eu comprei 3. O ano passado eu comprei 2, a branca e a nude. Esse ano eu comprei a verde louro, a dourado e a alumínio. Vou mostrar pra vocês o pigmento, como é lindo. Essa daqui é a verde louro. É lindo, gente. Comprei também deles, gente, essa caneta. Que eu já testei também e gostei bastante. E ganhei por essas comprinhas que eu fiz essa embalagenzinha com 30 ml de acetona. Essa embalagem é pequenininha, que se você vai viajar, você quer levar as coisas para fazer sua unha durante a viagem, essa embalagem é super bacana. Outra coisa que eu recebi também da Infinita Cosmetic foi este
ProHelp é um bálsamo de 3 minutos. Minutos de milagres, óleos essenciais da Amazônia. Ele vem com 300 ml. E a vendedora me disse que eu vou amar. Então, né, eu espero que eu ame mesmo. Vou estar testando e fazendo a resenha. O cheirinho é muito bom. Outra coisa que eu recebi nessa bolsa linda e maravilhosa da Bella Liz, eu recebi as amostras da máscara SOS reconstrutora efeito teia, viúva negra. Recebi também a progressiva do chuveiro, que eu já tenho resenha dela aqui no blog. O cabelo manteiga, que é uma hidratação intensiva. E recebi também a máscara capilar isotônico, que essa aqui tem, ó, um poder de óleo de coco e rícino. É um fortalecedor, na verdade, né? Outras coisinhas que eu comprei lá na Vult foi essa base, porque a minha já tá no fim. Essa é a Ultimate Finish. Só que eu uso a 3 e não tinha 3 na feira. Só as cores mais escuras. Na verdade, essa eu trouxe a 2, porque eu até tô usando ela. Só que ela deixa meu rosto muito fantasma. Mas como ela estava em promoção por R$10 e o preço normal dela é R$31, R$35, então eu comprei. Posso estar misturando com uma outra, né? Então, como eu já faço isso com as minhas outras bases para chegar no tom da minha pele, comprei logo 2. Comprei também esses 2 batons, estavam na promoção, pessoal. É um rosa e um vermelho. Ele é batom matte stick. Eu comprei a cor 4 e a cor 9. Gente, vocês não vão acreditar. Paguei R$5. E comprei também o Hidrate, que é um creme facial diurno. Ele tem antioxidantes 3D, UVB30 e UVA13. Também na Vult. E essas foram as minhas comprinhas na Vult. Recebi umas amostrinhas da empresa, chama Com Professional. Recebi um Bright Hair, que é um anti-emborrachamento, e uma blindagem capilar, que é um tratamento de cristalização com redução de volume. Da Forever Liss eu recebi o energético, que já tá no mercado já há algum tempo, já vi bastante resenha, só que eu ainda não tinha experimentado e eu recebi para estar fazendo resenha. Ele é uma explosão de vitaminas. E como todas as empresas estão fazendo as embalagens como as nossas receitinhas caseiras, né? A Muriel também não podia ficar fora dessa. E também fez uma linha de tratamento chamado Alizena. Também recebi vários tratamentos. E eles têm uma linha completa. Então esse foi os recebidos da Muriel. E eu recebi da Phelps também essas amostras aqui, que é o lançamento do cronograma deles, que vem a Marula, que é uma máscara de hipernutrição, e o X-Mix, que é uma ressurreição capilar, é um SOS, com efeito teia. Recebi da Extreme Lee, eu até já experimentei na outra feira que eu já tinha pego, e gostei demais dessa máscara, é o banho de verniz com folha de mandioca. Eles têm uma linha completa também, home care, para você estar usando em casa também. Eu gostei muito desse aqui, o sachê dele vem com 20 ml, dá para você usar um sachêzinho no seu cabelo que vai ficar show de bola.
recebi do meu parceiro, amigão, da Richer, com essa sacolinha de tecido super boa. Esse kit que é um lançamento, que eles já tem o Botox, da Nano Botox. Agora eles fizeram a linha de shampoo, condicionador e máscara reparadora da Richer. Recebi também deles, porque no primeiro dia que eu fui na feira, eu tava cacheada, né? Mas assim, aquele cacheado terror, né? Pensa que você passa todos os dias em casa, faz o cacho, ele tá lá. Perfeito. Aí no dia que você tem que sair cacheada, o cabelo fica todo... Imagina. Então, aí o meu amigo me viu nessa situação e me deu também pra eu estar testando essa linha. Sou cacheada também da Richer, que é um lançamento. Ele é composto de quê? É o shampoo, o condicionador e esse ativador de cacho, que eu logo mais estarei experimentando. Eu estou na minha fase cacheada, porque meu cabelo está muito fino, então eu quero dar uma animada dele. Recebi também dele essa máscara, que é banho de verniz. Gente, é muito cheiroso os produtos da Richer, viu? Vocês não podem deixar de experimentar, é bom demais. Uma máscara bem consistente. Não muito. Quase caiu. Mas um cheirinho bom demais. Tudo os produtos deles tem bastante perfume, mas são perfume suave. Não fica enjoativo. E recebi também a máscara Desmaia Fios. Que também é muito cheirosa. Essa é mais consistente que a outra. Outra coisa que eu recebi do meu queridão foi a linha de matizadores do Robson Peluqueiro. Eu recebi o Green. O Platinum. Gente, que eu testei ele ontem já no meu cabelo, né? Pensa numa pessoa desesperada que adora um platinado. Então, já testei no meu cabelo ontem, ó. Adorei, adorei, Robson. Adorei. Só que, gente, molhou e saiu o brasão do Robson Peluqueiro. Recebi o Silver. Que é pra aquele dia que você quer deixar o cabelo mais cinza. E eu adoro. Recebi também o Marsala, que dá vontade de cair de cabeça e deixar o cabelo vermelho. Recebi essa linha de tratamento também. Recebi também esse finalizador, que ele é um spray, ele é uma aguinha roxinha, que ele já ajuda a matizar o seu cabelo antes de você fazer a prancha. Gente, tá acabando. Uma outra coisa que eu recebi de litrão também pra testar, do meu outro queridão, que é o Francisco Costa, a linha Chiques e Blondes, que é o shampoo e a máscara matizadora, e o efeito dela é platinado. Olha o tamanho disso, gente. É muito grande. Mal cabe no armário. E por último, nós passamos na filinha dos cabelinhos coloridos e ganhamos várias mechas. Então, se vocês me virem de cabelo colorido, já sabe, não pintei o cabelo, tá, gente? Usei mechinhas. E o legal é que essas daqui elas são de tic-tac, então é super facinho de colocar. Eu vou testar logo mais e posto uma fotinho pra vocês verem. Bom, pessoal, então é isso. Chegou ao fim de tudo isso que eu trouxe de novidade pra vocês lá da Hair Brasil. Logo mais vou fazer resenha. E se você gostou desse vídeo, já deixa o seu joinha aí, já se inscreve no canal pra você estar recebendo todas as novidades. Curta a minha página Dicas e Toques da Loirinha, o blog, o Instagram. E é isso, gente. Por hoje é só. Beijinho e tchau!